Não? Pegar ele? It's not a huge town, is it? Yes. We'll go up there. I'm going to get some. Cartola. Isso é feito de alumínio. De alumínio. Uma ventagem de essa mão, é. Que é leve, mas estou vendo que não estou conseguindo o negócio mexendo. Pode entrar ali? Deve, né? Se quiser comprar. Foi um vazio, deixa eu ver como é. Lampião. Viagem ao norte do Brasil. Gente, olha, tá faltando muito pouco pra eu tirar o tênis e a blusa e entrar nessa hora. Não aqui no Rio, mas na praia mesmo. Tá gostosa essa praia. É ali que acontece a cena literária. Eu acho que ainda depois desse ano vai acontecer, se for o que não é, não é.